Saturnino de Barros Silva. Saturnino por conta de homenagem que minha mãe fez ao meu avô, que era Saturnino José de Barros. Meu avô, de origem dele de Brasópolis, fincou o pé aqui quando ele, no tempo da juventude dele e a vida dele, passou por aqui. E eu nasci em Sapucaimirim, nasci de parteira ainda, nasci na roça, numa casa de pau a pique. No ano seguinte é que eu mudei para uma casa que meu pai fez de alvenaria, já rebocada. Eu nasci em 1960, dia 22 de julho. E desde criança eu passei com a minha família, assim, bastante gente, uma família numerosa. Tinha, assim, um contato até mais próximo entre os irmãos, entre a família, entre pai e mãe. Porque era muita gente e não tinha como os pais dedicar exatamente a um só. Tinha que dedicar a prole. E a gente cresceu nesse ambiente. Quantos irmãos vocês são? Olha, ou já foram, né? É, o meu pai, ele teve, na geração dele, ele teve 36 filhos. Ele teve um primeiro casamento, onde teve 18, com sobrevivência de 14, se não me engano. E da minha mãe teve também outros 18, onde sobreviveram 14. Então, entre vivos e falecidos e aborto espontâneo, deu 36. E ele contava isso aí com uma certa maestria, que ele gostava de comentar isso. E no tempo de criança a gente vivia lá na roça e ele só colocava a gente, não para trabalhar, mas para aprender com ele. Então na vida inteira ele falava, comentava não com a gente, mas com os amigos dele, que o trabalho de criança é pouco, mas quem perde é louco. Ele colocava a gente no trabalho, não para produzir, mas para aprender e para adaptar também ao meio, né? E desde quando foi nos 4 anos, 5 anos, eu não me lembro exatamente, a minha mãe vinha visitar a mãe dela e era uma briga para ver quem vinha. Era a charrete que só trazia duas crianças e os adultos, né? E numa turma assim a disputa era grande. Então eu tinha que sair, esconder no caminho para poder vir sem provocar ciúme nos outros, sem provocar briga. E a distância da casa dos seus pais para casa dos seus avós era qual? Olha, somando hoje, eu acho que dá uns 25 quilômetros. Uhum. Porque aqui é mais pro lado do leste, mas aqui é São Paulo. E lá, apesar de tudo, é Minas Gerais. E nessas vindas e vindas, a gente chegava aqui. A gente gostava tanto de ficar aqui que a gente insistia pro pai e pra mãe. Mas a mãe, né? Que a mãe era advogada, porque o pai não tinha muito contato. O pai, ele era, digamos assim, o cabeça da família, então ele não era inacessível. Ele era uma pessoa que levava mais assim as coisas verdadeiras, sérias, e a mãe sempre aquela que de vez em quando dava um apoio pra gente, os anseios, os objetivos da gente, a vontade, é ela que transferia pro pai, porque a gente não tinha esse acesso aberto com o pai. Não dava pra chamar diretamente o pai e se dirigir a ele, não? Não tinha como. É como você chegar hoje e falar diretamente com o juiz. Não, peraí, você tem que ter um advogado pra você falar com ele. Não era inacessível, mas a gente tinha por a gente que tinha que ter uma hierarquia aí. Não dava pra passar por cima da autoridade da mãe e falar direto com o pai. Uhum. Aí a gente chegava aqui e pedia: mãe, deixa eu ficar aqui na casa da avó, deixa eu morar com a avó. Aí ela ficava naquela e ia pedir pro pai, ia falar com seu pai, porque os filhos, apesar de ter bastante, cada um tinha o seu valor com ele, junto com ele, né? Aí era uma briga. Eu consegui uma vez ficar aqui com a avó, porque o vô era uma pessoa que a gente admirava, a avó, aquela pessoa, aquela matrona que impunha respeito só de olhar para ela, você já era um respeito, a educação que você tinha, você usava tudo ali. Você aprendeu, você usava. Aí nesses 2 anos quase que eu fiquei aqui, tem muita coisa que marcou na minha vida, muita coisa. Antes de você passar por esse tempo que você viveu com seus avós, eu queria que você falasse brevemente qual era a atividade principal do seu pai, né? E se era para subsistência, se era para venda, como que era? Antigamente existia uma certa, digamos assim, conivência de que a pessoa tem que sobreviver e subsistir por própria conta, sem depender de outro. Então, quem fazia isso era uma pessoa de sucesso. E quem fazia isso e ajudava os outros ainda era uma pessoa considerada rica. Então, meu pai, ele começou, ele de uma família grande também, ele trabalhava
para a subsistência dele. Só que ele trabalhando com uma família grande assim, ele não produzia só o que ele precisava, produzia além. Então ele investia. Se ele produzia muito milho, ele inventava de criar porco, engordar porco, e tinha cebra, porco cevado, lá de, chegava a ter 10 porcos assim juntos. E de vez em quando vendia um e matava um para o consumo. O consumo era violento, era alto, por tanta gente assim, né? E ele também era uma pessoa que gostava de inventar as coisas. Ele tinha na labuta dele, trabalhava com boiada. Ele tinha boiada, trabalhava na terra para servir, porque hoje qualquer um tem um trator aí que rebita a terra. Antigamente era só boiada. Era cooperativa quando tinha um trator. A demanda era tão grande que não sei, era impossível praticamente. Então, quando você tinha uma serra para ir, trator não arava, era, contratava uma boiada e ia lá. E era o sistema dele. E ele também mexia com tropa de burro, de transporte. Porque antigamente aqui a araucária tinha muito, então eles tiravam a araucária cortada e vendia. Não tinha essa preocupação ambiental ainda. Sabe? E era as araucárias plantadas em alto de serra, onde não tinha acesso. E tinha, era cortado em tamanho de 1 metro, rachado, aí depois era colocado em lombo de burro, em alça, nunca em jacá, porque furava tudo. Aí para transportar para onde o caminhão pegava, ter acesso, era um serviço que só no cavalo fazia. Aí ele também era contratado para transportar madeira, trazer madeira para o ponto de acesso do caminhão. E às vezes ele ia para certos lugares e ficava uma semana trabalhando para depois voltar para casa. Porque hoje é acesso para todo lado, mas antigamente não era assim. Algum irmão ia com seu pai? Não. Tem um dos meus irmãos que ele se dedicava mais porque ele gostava mais da tropa, gostava mais do serviço, gostava mais do cavalo. Tinha aqueles que não gostavam tanto, que tinha outra preferência, que era mexer com o gado. Então tinha alguns deles que, aliás, um deles só, que acompanhava mais ele. Tudo quanto era lugar que ia, às vezes ficava semana com ele também. E nessa época, você sabe, a preocupação com a escola, a melhor escola era em casa. Você ia na escola para aprender a ler e escrever, porque o resto aprendia em casa. E nessas idas e vindas que eu acabei ficando morando com a avó. Uhum. E aqui, nossa, aqui a gente começou a ficar morando com a avó porque pra gente era um ambiente diferente do que a gente vivia. A gente tinha, conseguia uma certa exclusividade no tratamento, um carinho exclusivo, porque entre tantos era dividido sem menosprezar nenhum, mas você sentia que você tinha que disputar atenção, disputar carinho. Com a avó e com o avô também? Não, não com os pais, com, né? Com os pais, porque tinha muita gente. E com o avô e com a avó, a gente não precisava nem disputar, porque para eles era novidade. Eles que queriam, assim, estar com contato com a gente. E o que a gente fazia aqui, como todo mundo faz, que ninguém gosta de se sentir inútil, o serviço da gente era fartar o bezerro, era tocar vaca, era ir no mangueiro levar um balde, trazer um balde, às vezes buscar uma vassoura, tocar uma galinha que entrou na horta, esse tipo de coisa, assim, era coisa para criança fazer. Mas tinha que mandar? Não, a gente às vezes, quando a gente não percebia, a gente era avisado, não mandado. Ó, tem uma galinha na horta, deixa eu vou lá tocar, vou lá correr. Aí a gente não tinha certa noção que tinha que abrir um lugar para sair, às vezes queria fazer ela para lá pular por cima, e a voz, não, toca para a beira, toca para a porta. E isso dava as dicas, sabe? Porque a gente estava ali para fazer, não importa como. E não porque era mandado, porque gostava de fazer. A gente quando via que você fechou o bezerro lá, tá tudo certinho, nós se sentia satisfeito. Puxa vida, eu cumpri minha obrigação com, como diz hoje em dia, com maestria. Tá? Do jeito que eu esperava, aconteceu. E assim foi crescendo aqui. Uhum. E é muito. A gente começa a voltar no tempo, às vezes até aflora um pouco de sentimento. Muito bom, tá? Ainda ontem, conversando com um amigo meu aqui, ele derrubou os prantos ali quando eu comecei a falar da minha história aqui, sabe? Aqui na Casa Mel, que foi uma história de quê? Quase 2 anos, ou 2 anos no máximo. Uhum. Você tinha que idade, Saturnino? Você lembra exatamente? Eu, exatamente, o Chico, não. Com certeza não, mas é entre 4 e 5 anos. Ah, você era bem novinho mesmo? Não, eu era, como diz, eu era um pivetinho mesmo, daqueles que, como diz, hoje em dia não servia pra nada. É. 4, 5 anos, imagina, eu era um chaveirinho do vô e da avó aqui, eu era aquela coisa de estimação que tem ali. Mas antigamente uma criança com 4, 5 anos já era mais amadurecida que hoje, não é?
Na roça? Olha, na roça, sim, em termos de conhecimento rural, sim. Mas em outros assuntos, assim, hoje em dia, não dá para comparar uma criança de 5 anos que tem um tablet e tem um negócio na mão. Eles aventuram ali, sabe manusear, sabe aventurar. Porém, a criança na roça, que você inventava os seus brinquedos e, às vezes, você mesmo inventava uma forma de brincar. Mas o conhecimento da subsistência, da vida, da ideologia de querer plantar para colher, de cuidar, isso aí, hoje em dia, nenhuma criança, aliás, nenhum jovem quase praticamente tem. O atraso, comparando do conhecimento da forma de viver na roça com hoje, uma criança de 5 anos que viveu na roça, você pode pegar um de 20 anos na cidade que não tem a mesma concepção. Não sei se por conta do universo da pessoa, mas mesmo na questão da afinidade com a coisa em si. Hoje em dia, uma pessoa às vezes se forma mal sabendo diferenciar um pé de arroz e um pé de feijão. E uma criança que nasce na roça e vive na roça, ela sabe tudo. É mais ou menos por aí. Vamos tentar montar como que era o dia a dia aqui do seu avô e da sua avó? Quando acordava, que horas vocês acordavam, o que vocês comiam, ia no banheiro, o banheiro era fora, o banheiro era dentro. Aqui eu me lembro que a gente levantava cedo. Estava escuro ainda? É, no escuro, na manhã. O galo cantava assim de madrugada, quando você estava acordado, já cantava, daqui a pouco amanhece. E já levantava. Eu, como não tinha compromisso nenhum com escola, porque quando chegou a época de escola, a gente levantava para ir para a escola. Levantava, tomava café e ia para a escola. Agora aqui, como eu vivia ainda assim, sem esses compromissos normais, a gente levantava, a primeira coisa ia ver, o porco tá tendo comida, cuidar do porco. Primeiro que o vô já levantava de manhã, ele levantava antes da avó. Levantava, já ia fazer fogo, né? Já fazia o café. Independente do tempo, se frio ou no calor, ele já fazia o café e a gente levantava depois. Era café de garapa com os caçadores, não era? Não, fazia, mas o café de garapa era aquela situação da pessoa que não tinha muita, como diz assim... Meios de comprar açúcar. É, não tinha meios e não tinha assim meio de produzir muita coisa. Podia às vezes até ser o açúcar mascavo, o açúcar, sucrão, como conhecia. Açucrão aqui. É. Mas o café de garapa, essas pessoas mais assim, em situação difícil, que de vez em quando fazia também. Quando podia, evitava. Porque era uma coisa muito, assim, pro paladar era meio ruim. Permita-me discordar, eu experimentei e achei muito gostoso. Talvez seja pela forma que foi feita, porque hoje em dia tem muitas técnicas que aprimorou muito, né? Antigamente se fervia garapa, colocava pó no meio, e às vezes o pó não era aquele pó puro também. Sim. Pra render, o pó era torrado com casca, colocava-se muita coisa. Quando se tinha fartura, sim, você aprimorava e sim, ficava um negócio até bom. Mas o café nosso era café normal, mistura. Pão era coisa rara, não existia, porque minha mãe contava que quando ela era menina aqui, meu avô tinha um armazém, que era do outro lado da rua ali. E elas faziam o pão para vender. Era tudo fabricado aqui para vender lá. Então elas faziam o pão, faziam a rosca, essa rosca caipira. E fazia... Era na fornalha assim? Não, eu fazia... Na fornalha mesmo. Numa, como essa aqui que está aqui do lado? É, parecido com essa aqui. Um pouco mais alta talvez, né? É, mais alta, maior que essa aqui. Maior que essa. Maior que essa. E eles faziam isso aí tudo para vender lá e elas cuidavam também de fazer buscar cana para moer. Como o meu avô, ele tinha mais mulheres nessa idade laboral, então a mulherada aqui dava conta. Os homens, mas eu vou falar que os homens eram meio preguiçosos. Era meio devagar, dentro daquela época da sociedade lá em que a pessoa tem uma certa discriminação, o homem que é o tal, então sobrava para a mulherada esse serviço mais corriqueiro. Aí a minha mãe conta da história dela que fazia isso, e meu avô, ele usava o açúcar mascavo também, o mascavo não, o açucrão. Açucrão. É. Que é a mesma coisa, na verdade, né? É, em termos de pureza, um é mais purificado que o outro. Tá, mas basicamente é aquele açúcar mais escuro, né? Sem refino. Isso, sem refino. E ele fazia, usava aqui, e o café nosso era assim, o bolo feito aqui, o que rodava era o fubá, porque o trigo era coisa que você comprava. Comprava-se. E aqui o máximo que você fazia era o fubá mimoso, que era o mais próximo do trigo. O meu pai chegou a moer lá
onde nós nascemos lá, a moia arroz, fazia o creme de arroz. É mesmo? Fez pouco. Do mesmo jeito que moia o milho? Mesmo jeito. Só que o moinho dele era um moinho mais elaborado, que meu avô ajudou a montar, e eles tudo, eles tinham uma afinidade com o outro, que qualquer empreendimento, se um chamava o outro. Ah, vamos lá fazer essa coisa, e programava e fazia. Aí ele chegou a moer certa vez o arroz e fez o creme de arroz. E aí inventou de tratar de bebê com creme de arroz feito em casa. Porque o bebê que era amamentado começava no mingau de fubá. Em que tinha que cortar o bico da mamadeira, senão você não conseguia. Entupia. Entupia. É. Aí ele inventou de fazer o creme de arroz, usava fubá mimoso. E o unha elaborado, ele chegou a fazer isso. Mas aqui o que rodava era fubá. O fubá era a base de tudo. Era a base do bolo, era a base do angu, que hoje chamam de polenta, mas é angu e polenta, só muda a textura dele. É a mesma coisa. O angu era coisa temperada, mas sem nenhum condimento, nenhuma mistura mais. O angu, ele tinha, no máximo, couve no meio. É, agora, hoje em dia, polenta se faz de várias formas, né? Mas a base era fubá. E o fubá que alimentava, no caso do café da manhã, era pro bolo, chamava bolão até, não era bolo? Bolão. Bolão. Mas era feito no forno ou era feito com aquele, na panela com a brasa? Olha, como era bastante gente, era feito no forno. Não dava pra fazer na panela. Na panela tinha que ter umas 3 panelas pra dar pra um café ou 2. É. Então era feito no forno, mas as formas não eram forma de alumínio. Do que era? Essas latas de querosene, o condenado querosene, a gente usava lata pra tudo. Então a lata era dobrada, as bordas dela, e feita uma forma como é hoje, essas formas de alumínio, que é feita estampado, né? A gente fazia as formas. Isso quando não tinha lá uma lata de um... Digamos, em uma lata de marmelada, daquelas grandes, servia como forma também. É, a própria lata já era a pronta, A lata já né? era pronta. É. Então, na roça, no meio assim, a gente usava todo o recurso que tinha. E como criatividade não faltava, a gente aproveitava muito isso aí. Aí quando passava do café, a gente tinha lá a preocupação normal de... Ou era mexer com a cana, mexer com gado, roça, sempre tinha atividade. Porque meu avô também plantava, tinha... Inclusive atrás do morro ali, eu me lembro com detalhes que eu fui com o tio João, que era o caçula. O tio João é o marido da tia que mora aqui hoje. Ele era solteiro, eu me lembro até quando eles casaram. Então nós fomos trabalhar numa roça ali atrás e foi feito uma capoeira. Então foi juntado em cima da vala que tinha água, foi juntado os paus, aí foi deixado lá, porque não... Queimava o que sobrava, juntava lá. E dava montes assim. E na roça de mais ou menos... Eu era criança, não posso falar que é 1,5 m, porque 1,5 m para mim era gigantesco, sabe? Eu era o quê? Eu tinha uns 80 centímetros de altura. Era bem baixinho. Aí eu estava com meu tio lá. Aí ele pediu para mim, senhor, Tunem, vai ali buscar água para nós. Porque tinha sempre uma canequinha na bica d'água, né? E eu, como era tudo grande a roça, eu não tinha noção muito de não tinha um contato visual, uma referência visual, então eu ia pelo rumo. A sedestre lá naquele lugar, e desci, vi, encontrei o monte de mato, cresceu muito aquela buchinha em cima, aquele chuchuzinho espinhudo, e ficou meio verde assim, não achava onde estava a mina. Aí fui lá, voltei, seu tio, não achei a mina não achei a bica não. Acho, deixa que eu vou lá com você então. Aí quando nós chegamos na bica, lá estava um urutu bem em cima da biquinha assim, uma cobrona gigantesca mesmo, gigantesca do meu tamanho, né, que era... Uma cobra de 1,5 m. Pra você era enorme. É, pra mim era enorme. Aí ele disse, ainda bem que você não achou isso aqui. Senão eu ia pegar você, né? Isso eu me lembro. Então essa roça era longe. Então, tava trabalhando, o almoço chegava na hora. E eu tinha ido com ele cedo pra roça. Não fui levar almoço. É um dos fatos. E aqui também ele plantava, além da roça, o vô também tinha uma boiada. Ele mexia com aração de terra. Mas o forte dele aqui é mexer com milho, lavoura, feijão. Uhum. Era o forte daqui. E a gente nesse meio aqui era aquele que catava feijão quando ia bater no terreiro. Na hora de bulhar o milho, você estava ali para catar o milho sabugo. Essas coisas. Uhum. Você falou do condenado do querosene, né? Vocês não tinham energia elétrica? Ou alguém tinha gerador aqui? Não, o gerador era coisa de como diz... Era uma coisa específica de alguém que tinha já uma visão mais assim apurada de conforto. O conforto da gente era ter duas lamparinas em vez de uma.
Não, tem três lamparinas, então já está confortável. Não precisa emprestar de um para o outro. Não porque não tinha condições, mas aprendeu a viver. Mas para economizar também. É, então, aprendeu a viver que... O mínimo. Podia gastar isso aí, podia ter 10 lamparinas, mas para que 10 se eu consigo sobreviver com duas? Não, até porque querosene tinha que comprar, né? Que comprar. Você não planta da terra. É, não planta. Eu usava a lamparina, e era a lamparina que se usava, e não tinha... nem a iluminação a gás era conhecida nesse tempo. E... eu ia te perguntar, por causa da lamparina, qual era a diversão de vocês, né? Porque à noite, não sei como é que vocês comiam à noite, ia dormir logo, tinha rádio. O tempo, quando a gente vivia nessa época, assim, ele corria, de certa forma, assim, parece que mais lento. Primeiro que a gente levantava cedo, independente do... no questão de horário de verão que vem entrar depois, independente do horário, você... o que determinava a sua atividade é a claridade do dia. Então, em dias longos assim, você acordava cedo. Durante a semana era a labuta normal, a atividade normal. Fim de semana você falou a respeito de brincar. A brincadeira que a gente fazia era coisa assim de... é uma engenharia de mexer com caçar passarinho, de brincar, de montar um monjolinho pequeno numa biquinha d'água. Você fazia um monjolinho de cana de mamona. Só usava lá e fazia, montava. Uma maneoca por dentro, né? Isso, usava. Às vezes, quando era bambu, você pegava um bambu com dois gomos, deixava um gomo para onde caía a água, outro gomo para bater o pilão. E você inventava essas brincadeiras, né? E a questão do horário, normalmente, a gente ia, quando ia para a roça, equivalente hoje às 7 horas, independente do tempo, dia curto ou longo, entre 10 e meia, 11 horas, o almoço já estava atrasado. O almoço normal na roça, 10 horas. Aí trabalhava 2 e meia, no máximo, já era a hora do café. E depois, quando dava por volta de 5 e meia, vinha embora para casa. Quando era roça longe. Agora, quando era perto de casa, alterava, porque você alternava entre cuidar da roça e fazer uma outra coisa qualquer. Aproveitava, ela tem uma hora, de repente nessa uma hora... a pessoa, sem querer programar, achava alguma outra coisa para fazer. E rádio, vocês tinham ou não? Seu avô tinha rádio? O rádio era que... tinha rádio. O rádio se ouvia de manhã. Quando eu acordava cedo, já ligava o rádio. E até os nossos pais nem se importavam tanto se ligar alto, porque o objetivo era esse mesmo, sabe? Era despertar. E despertava como... eu me lembro muito bem do programa do Zé Bétio, né, que meu pai divertia muito quando ele falava para jogar água nele, não sei o que lá. Ele divertia muito isso aí. Então ele ouvia o Zé Bétio, por conta das mensagens, por conta da moda de viola, porque não era música popular. Aliás, popular, modo de dizer, né, que para esse o popular era a moda de viola. Uhum. O popular que o povão consome hoje não tem a ver com a viola. Aí acordava e à noite também ligava o rádio. Ele sempre gostava de ouvir, assistir missa pelo rádio, ouvir uns programas sertanejos pelo rádio. A Voz do Brasil era muito ouvida, é interessante. Não sei se entendia muita coisa, porque pra gente era só o zoado, sabe? A gente só entendia o zoado. Eu não entendia o que falavam, não estava prestando atenção no que era passado pela Voz do Brasil. Mas os adultos estavam com o ouvido ali? Os adultos ouvia, tava assim, atento, e de vez em quando fazia um breve comentário. Falava do governo, qualquer coisa era do governo. A Voz do Brasil era a voz do governo. E não tinha informação nenhuma. Você ouvia o que eles queriam falar só. Então, o Saturnino, você ficou praticamente 2 anos aqui com seus avós, né? Uhum. O que ficou marcado para você desse tempo que você ficou vivendo com seus avós aqui? Qual foi o aprendizado que você carrega até hoje, se é que você carrega? Olha, o que mais assim ficou marcado é respeito de relações humanas. É o, como diz, o contato entre as gerações. Porque entre a minha geração de neto e a geração do avô, existe alguma coisa no meio. E essas duas pontas faziam entender o que estava no meio. A minha percepção das coisas, como era apresentado para mim, eu comparando com a percepção da vida que os meus pais contavam na história deles, eu via que
entre eles e a minha percepção, existia alguma coisa sólida. Essa coisa sólida assim, que servia como base para você, digamos assim, orientar numa dúvida qualquer que você tinha, numa decisão que você tinha, se baseava nessa referência. Tanto que os meus pais, eles gostavam de contar, os meus avós gostavam de contar a respeito dos pais deles. E a gente, sem querer assim, fazer uma alusão, uma comparação, você percebia que existia uma linha em que todos eles seguiam. Então é essa linha que foi perpetrando. Tanto que à medida que hoje em dia alguém sai da linha, a gente fala que a pessoa se dana, a pessoa se estrefa na vida, porque saiu da linha. E essa linha que veio dos nossos pais contando dos pais deles, dos nossos avós falando dos avós deles, essa linha que a gente vai seguindo é algo assim automático, você consciente, você está naquilo lá, você transmite essa forma de pensar, essa forma de perceber as coisas. E quando você resolve fugir um pouco disso, aí fica no incerto. Sai da zona de segurança, aí é o incerto. E aí é onde as pessoas se perdem. É, eu não ouvia falar, apesar de haver, não ouvia falar de pessoas envolvidas em drogas antigamente. Havia droga. Qual que era a pior droga? Era a cachaça. O que mais se tinha na família era um cara que tomava uma cachaça, mas que não trazia problema para a família. Como os dias, não justificava naquilo, nas atitudes dele, não justificava que era a cachaça que fazia ele ser daquele jeito. Podia viver, gostar da cachaça, vivia, não chegava no coma alcoólico, mas vivia mal, cambaleando, mas trabalhava e lutava e tinha só esse vício. E que era algo assim, digamos assim, algo aceitável de certa forma. Mas isso aí não fugia, a pessoa podia viver dessa forma, mas seguir essa linha que eu falei, que vinha de geração, que era de honrar o pai, de honrar a sua história, honrar a família. É transmitir coisas boas, valores. Então, esses valores que formaram o seu caráter, não é isso? É, com certeza. É, essa vivência que foi embutida dentro do conhecimento, porque a gente tinha o conhecimento natural que você via e depois tinha a instrução que você partia a partir do conhecimento dos livros, a partir do conhecimento das pessoas, das conversas. Aí foi formando o caráter, porque uma coisa em si só não serve. Você tem que fazer uma soma, fazer um misturado para sair um bolo bom chamado caráter. Legal. E quando eu perguntei para você que hora vocês dormiam, eu imaginei aquela situação, né, dos mais velhos contando as histórias, né, os causos, né? Tinha. Você lembra algum caso aí, passando não só para o seu avô, para sua avó, mas para o seu pai, para tios, né? É, o vô, ele não era de contar muita história, porque o vô era meio prático, sabe? Ele, na época da Revolução de 32, ele era como se fosse um delegado da região aqui. Então, às vezes, algum conflito que tinha, alguma dúvida qualquer, eles consultavam ele. Ele me contava aqui na Revolução, aqui nessas várzeas de São Bento, você podia juntar as cápsulas de fuzil com a mão, assim, de punhado, que o confronto era forte. Ele contava coisas a respeito disso, mas eu não me lembro dele ter contado alguma coisa a respeito do pai dele e da mãe dele. Eu não sei, ele pode ter falado, mas na minha memória não tem isso. A minha avó poucas vezes se referiu à mãe dela, que há pouco tempo até descobri que ali no lado de cima do morro, aqui no Campestre, é onde ela nasceu. Tanto que hoje em dia tem um empreendimento de um estrangeiro lá. E tem uma igrejinha de 1940 lá que eu fiquei sabendo depois que meu avô... Igreja de São João, né? É. Foi meu avô que fez para agradar o sogro. Ah. É. Ele casou, acho que depois de uns 6 anos por aí, ele fez essa igrejinha lá de São João. Ela não, hoje é o Calevala. E ele fez e minha avó tinha nascido na esquina atrás de uma casa nova que tem hoje. Aquela várzea toda lá era tudo do meu bisavô. Agora, histórias que a gente contava à noite, assim, meu pai que gostava de fazer isso. Meu pai, ele gostava de botar a gente, fortes emoções na gente. Sabe? E o que mais ele contava era história de assombração, de mistério, sabe? E ele contava histórias verdadeiras também que ele tinha passado. Não sei se a percepção dele era aquilo mesmo, mas ele passava como verdadeira, como fato. E fato estranho.
fato que a gente não tem explicação, que ele também não tinha, mas ele sobressaía. Então ficava mistérios ainda na ideia da gente. Inclusive tem um que marcou muito, que ele falou, que ele trabalhava na construção da estrada lá do Nogueira, lá. E ele construção da estrada, será que era no Enxadão? Era, do Enxadão, na pá e um outro trator que tinha. Ah, sabe? Tinha trator também. Tinha um trator para facilitar as coisas, mas era tudo meio rústico. Aí ele conta que ele saiu de madrugada para ir para um lugar que o pessoal estava agrupado para trabalhar, que algumas pessoas ficavam lá, numa casa, num rancho. Aí ele disse que ele atravessando o morro, não pelo caminho, cortando pela serra, num lugar que tinha uma divisa lá, um valo, ele disse que ele olhou para frente, assim, uma escuridão completa na frente dele. Aí ele olhava para trás no morro da... Ele ainda falou assim, na Serra do Zé Mariano, a gente via de longe, estava estrelado, clarinho, mas na minha frente tudo escuro. Ele não achou fundamento, não achou explicação. Ele falou assim, eu cruzei os braços e rezei o creio em Deus Pai. Aí a coisa clareou, fui embora. Ele contando pra gente que quem sou eu para duvidar que ele colocar um, que explicar isso aí. Porque ele viveu, contou o que ele sentiu. Não sei o que aconteceu. Aí contando que ele chegou no rancho, era por volta, ele falou assim, por volta de 3 horas da manhã. Isso é a continuação dessa história? Dessa história. Por volta de 3 horas da manhã. Acho que ele chegou assim, foi encostando atrás dele, como não tinha amanhecido ainda, ele foi descansar um pouco. Aí quando ele chegou no rancho, ele encostou num canto, num lado lá, aí acho que alguém perguntou para ele, é João Pedro, que hora está sendo agora? Acho que ele deu uma olhada, puxou o relógio lá. Ó, são 3h15 ou 3h20, não sei exatamente a hora. Ah, são 3 e tantos lá. Acho que ele encostou num canto e dormiu um pouco. Acho que por volta de 6h30, quando estava clareando o dia, ele acordou, aí viu que o pessoal estava chegando no rancho. Aí ele falou, mas quem que dormiu? Cara, não dormiu ninguém aqui hoje. Aí acho que perguntaram para ele, não tinha ninguém lá. Acho que ele falou assim, mas ninguém estava aqui, mas quem que perguntou a hora para mim quando eu cheguei? Ah, não sei, não tinha ninguém aqui. Essas histórias que ele conta, e a gente contando à noite, você imagina, você vai dormir, você começa a olhar embaixo da cama, ou você vai cobrir a cabeça, porque antigamente a proteção sua contra a assombração era só cobrir a cabeça. Cobriu a cabeça, acabou o perigo. É coisa que... Você vê como funcionava, né? A proteção, a única proteção que você tinha, cobriu a cabeça, pronto, fechou o olho, acabou a coisa feia. Mas você nunca viu nada, Sator? Ah, eu nunca vi nada, eu fui sempre cético a esse respeito. Não cético de duvidar. Eu na minha vida inteira, eu passei assim, uma pessoa que gostava de descobrir a razão das coisas, ser racional. Explicar muita coisa. Eu andei muito, assim, à noite, fora de hora, por lugares assim, que caminhos que mal você conseguia chegar ao caminho, eu ouvia barulho, ouvia tudo, mas eu sempre tinha aquela curiosidade de saber o que que era. Claro que na hora que você via o barulho, a coisa esquisita, você arrepiava tudo, o cabelo parecia que subia embaixo do boneco, do chapéu. Mas aí você começava a avaliar e olhava, você percebia, ó, aqui é um bicho do mato, porque tem bicho de hábito noturno que a vida dele é só à noite. E a turma falava muito de assombração, falava de uma tal de Loura do Cupim, que se encontrava sentada no cupim. Loura do Cupim, essa é a Loura do Cupim. É, falava da mula sem cabeça, que parecia soltando fogo sobre serra acima. Falava da porca de leitão, não sei por que uma porca de leitão ia causar medo na pessoa. É, e tem outros lugares que fala porca com 7 leitão. É, talvez seja essa mesma, mas com uma versão diferente. Uma variação. Agora, eu pensava, mas por que uma porca de leitão vai fazer medo? Será que essa porca é muito brava que vai pegar a gente? Acho não, é porque naquele lugar, aquela hora, a porca de leitão, por que ia estar lá? Aí eu pensei, mas peraí, pode ter alguma razão, se existir porco por perto, porco também passeia. Eu nunca tive medo disso. Na realidade, eu nunca tive medo de nada. Eu tive respeito por aquilo que eu não sabia explicar, mas medo é uma palavra que no meu dicionário não tem. Não cabe. Não cabe, não. Essa palavra não existe. E Pedro Malazarte, você lembra das histórias contando? Do gigante? Eu lembro dessas histórias, mas essas histórias já comecei a entendê-las quando eu comecei a frequentar a escola também. Com que idade? Eu comecei com 6 anos. 6 anos? É. 6 anos eu entrei direto na primeira série. E essas histórias de Pedro Malazarte, de João e Maria,
João Pé de Feijão, seja coisa que foi adaptada à literatura, você começou a pegar na escola. Ah, você escutou na escola, então não era dos mais velhos. É, a gente escutava na escola, porque os mais velhos não sabiam disso também. Não? Não. O pessoal da sua família não contava essas histórias? É, o meu pai contava umas e outras, mas que ele também já tinha pego de outras pessoas. Mas é assim que aprende, né? É, assim, mas o princípio dela foi na escola. Alguém da escola transferiu essa. Ah, tá. É, quer dizer, ela nasceu na escola, nasceu na... Não foi transferindo de pessoa para pessoa, mas o berço dela é da escola. Sim. É, e as histórias de Pedro Malazarte, meu pai, como era muito, gostava de muita arte, sabe? Ele contava e fazia as artes dele. Então ele contava as histórias, ria, e depois, às vezes, ele até inventava um pouquinho também, para deixar mais interessante. Sabe? Não guardou nenhuma, não? Ah, ele contava de uma muito comum, que inclusive eu vi um filme que fizeram sobre isso, do cidadão que tinha preso um passarinho num chapéu, depois ia vender o passarinho, levantou, tinha um cocô embaixo. É. Essa história. Ele contava e dava as gargalhadas, e a gente ria no embalo também, achava graça. Legal. Ô Saturnino, me veio a cabeça agora, você podia contar... Como é que foi que você começou a mexer com fumo? Como que ele faz parte da sua vida? Era da sua família? Era uma atividade que vocês tinham? Ou é alguma coisa que você foi atrás porque você viu que dava para tirar uma grana? Como é que é? Chico, na realidade, o fumo, na época em que eu vivia na roça, do tempo de criança, dos meus pais, tudo, o fumo era uma atividade muito rentável. É como se fosse um supra-sumo da produção da roça. Era algo que você produzia e tinha valor, um valor muito bom. Era, como diz, era algo muito compensado. Valia mais do que feijão. Se você tivesse 5 quilos de fumo, você tinha mais do que um cargueiro de milho. E o feijão estraga, e o milho, e o fumo não, né, também. Apesar do fumo ser controverso, o consumo e tal, antigamente não tinha isso, mas a produção de fumo era uma das mais rentáveis que existia. Na roça. E aqui era comum nessa região muitas famílias se dedicarem? Olha, as pessoas dedicavam, mas não em larga escala. Fazia todas as atividades, milho, feijão, mandioca, cana, mas tinha uma plantação de fumo. Uhum. Ou a plantação de cebola, ou a plantação de alho. O alho também era muito valorizado. Então quem tinha condições de plantar alho, o alho era uma coisa cara. Uhum. E já o fumo era, algumas pessoas dedicavam mais, outras menos. Na realidade, eu fiz esse fumo aqui porque com 6 anos eu entrei na escola, aí a minha atividade da roça assim, ficou mais reservada porque era meio período na escola, o restante meu pai falou, vai para a roça. Como ele dizia, trabalho de criança é pouco e quer perder a louco, não queria deixar a gente à toa. Aí eu fui estudando, aí na região que eu morava, no Nogueira, lá não tinha a quarta série, aí quando eu fiz a terceira série, na quarta série já fui morar fora de casa. Aí, em vez de morar lá na roça, eu passei a morar em Sapucaimirim, que é Santaninha. Na casa de um padrinho lá, eu ficava lá de segunda, de domingo a sexta, e no sábado eu ia para a roça. Aí já cruzei, já comecei a afastar um pouco da roça. Começou a ver outro mundo já. É, já comecei a verificar que havia uma vida diferente, um ritmo diferente, responsabilidade. Você numa terra estranha, num lugar estranho, você tinha que ter uma certa firmeza, porque a tendência é você querer desistir de tudo. Então, não, tá difícil, puta merda, tô fazendo o quê aqui? Eu vou estudar pra quê? Aí você ia... Tinha aquela tentação de voltar pro conforto da família e pro conhecido, né? É voltar pra zona de conforto. É. Saía fora, esticava. Aí fui suportando isso aí com uma família grande, achando que o resto da família achava que isso era um privilégio. Ó, tá estudando, não tá trabalhando. Então, quer dizer, eu já era de certa forma meio visto assim, ó, ele... Discriminado. Ele é meio especial porque tá estudando, mas não. Aí, ah, mas então não eram todos irmãos? Não, na roça, o básico era a terceira série, lá no Nogueira. Depois de alguns anos entrou a quarta série. Mas quem fazia a segunda série na roça... Já tava mais que bom. Já tava letrado. E essas oportunidades meu pai deu para todos eles. Só que é aquela história, né? Eu resolvi sair da zona de conforto. Eles não queriam, pra quê? Esquentar a cabeça. Então eles não quiseram abraçar essa causa. Você teve a curiosidade de querer saber mais. É, eu tive a curiosidade de querer saber mais e abraçar a causa também, porque eu gostava de
aprender coisas. Então, como na escola se estava lá, era algo regular, é coisa, digamos, do currículo normal, assim, eu vou entrar nessa. Meu pai deu oportunidade, porque ele podia me dizer, você não vai não, você vai ficar aqui me ajudando. Ele fez isso aí com todo mundo, ele disse, ó, quem quiser estudar pode estudar, mas o serviço vai ter que continuar. Você foi morar com tio, com tia, alguma coisa? Aí eu fui morar com meu padrinho. Padrinho. É, esse meu padrinho, ele era um comprador de porco na roça, comprava na roça e vendia para açougue. E o contato que ele tinha na roça lá, ele chegava de madrugada, matava o porco, levava, e ele virou compadre do meu pai. Inclusive foi um padrinho, não sei se de crisma ou de representação. Aí o meu pai falou que eu estava disposto a continuar estudando. Eu disse, ah, leva ele para morar lá em casa então. Aí fui morar e troco de quê? Meu pai dava um leitor para ele, dava uma coisa ou outra, porque era compadre, né? Uhum. Tinha aquela história de... não dava despesa. Já uma criança não dá despesa. Porque não precisava abastecer com roupa, coisa, era comida. Comida ele tinha de aos montes na roça e fazia aquele intercâmbio, né? Aquela troca. Aí lá eu fiz a quarta série, a quinta série, depois... Mas você ajudava o padrinho em alguma coisa ou não? Atividade normal. De manhã à escola, voltava, fazia tarefa. Depois, como ele trabalhava, eu ia lá. Ou lá levar almoço para ele. Mas ele trabalhava na roça também? Trabalhava na roça. Morava em Sapucaí, mas ele tinha as roças dele. Porque Sapucaí é pequenininho, né? É um bairro, né? Então, hoje está 10 vezes maior do que o tempo que eu morei ali. Uhum. Aí eu ia levar almoço para ele, eu ia a filha dele, com as moças lá. Ó, tô precisando de uma vassoura, você vai buscar vassoura para mim? Isso aí eu com o facão cortava vassoura de ganchuma para os pastos fora lá. Às vezes tinha, tô precisando de lenha, porque na roça, lá na cidade tinha fogão a lenha também. Acabou a lenha e tal, ia lá buscar lenha, que era esse tipo de serviço. Você amarrava a lenha com o que, você lembra? Era cipó, não era? Olha, quando era um pau grande só, você levava um só. Um só. Agora, quando era grande, mas inventava de fazer um cipó qualquer lá, chegava arrastando um, puxando o outro, tudo meio esculhambado, mas chegava, tá? Eu me lembro que uma vez eu fui levar almoço para ele atrás do morro lá. Aí, como tinha um porquinho engordando que meu pai tinha dado para ele, aí ele falou assim, você consegue levar essa abóbora para tratar do porco? E eu, criança, que eu tinha 1 metro de altura, um molequinho. Você estava com 9 anos, né? 9 anos. Você entrou com 6? É, nessa altura eu estava com 9 anos, mas tinha o quê? Não tinha 1 metro de altura. Aí você consegue levar, dá para levar. Eu me lembro até hoje, uma abóbora de pescoço, que encaixava ela aqui, né? Uhum. Tanto que eu deixei o embornar com a marmita, com o caldeirão de comida, deixei para ele levar depois. Aí eu subi a serra, já estava arrebentado. Aí desci um pouco, pus a abóbora no chão, sentei nela. A minha vontade era soltar a abóbora rolando para me pegar lá embaixo. Eu pensei, mas se soltar vai quebrar tudo. Foi um sacrifício, isso aí eu me lembro da pista. Era esse tipo de serviço que eu fazia. Além do que a gente tinha educação física, que era tênis branco. E a filha do meu padrinho fazia questão que eu levasse meu tênis branquinho. É um sacrifício, viu? Se lavar o tênis branco com sabão de pedra, esfregando com sabugo. Ah, com sabugo? Com sabugo, não era hoje escova, hoje em dia tem, mas era sabugo. Você pegava sabugo esfregando ali. Ele não ficava branco, mas ficava parecido, sabe? Mas as crianças na escola usavam sapato nessa época? Ou algum usava, outro não? A educação física era obrigatória. Era obrigada a ter. E voltando, você comentou o assunto do fumo, a plantação de fumo, quase todo mundo tinha uma rocinha de fumo. Uhum. Não para o consumo, porque se consome de fumo é mínimo, mas para você vender. Você vendia 1 quilo de fumo, comprava meio saco de arroz. Era coisa bem diferente. Aí eu inventei, já embarcando, assim, voltando para encaixar o assunto, eu fui estudar lá, voltei de lá, estudei, de lá com 13 anos eu fui para o seminário, estudei 5 anos no seminário, aí já não era mais semana fora, fim de semana em casa. O seminário era 6 meses. Aí nesses anos que eu estudei no seminário, uma vez eu resolvi ficar nas férias também. Aí fiquei um ano inteiro fora de casa. Aí quando eu voltava, eu já era uma pessoa estranha que estava chegando, que daqui a pouco ia de novo. A rotina deles era uma, a minha era outra. Então eu participava, mas já não tinha habilidade que aqueles que ficavam ali. Uhum. O meu foco era outro. Aí depois do seminário, com 17 anos eu saí, eu fiquei já com 17 já tive que servir para o exército também. Sabe? Aí como em Sapucaí era um município que não era isento de contribuição para o exército, eu morava lá, era isento. Mas como o secretário de lá... Ele disse que por eu ser estudante, eu tinha que servir. Inventou essa história e eu acreditei.
Me alistei e tal, fui fazer a seleção em Paraisópolis. Aí o capitão me disse, ó, você mora no município que é isento, não é tributário com a causa militar. Porque tem certos municípios que isso. E tem certas, assim... Você sabe o motivo disso, não? O motivo porque os municípios pequenos, eles dependem muito das pessoas trabalhando. Mão de obra. Lutando. Tanto que se você fosse órfão, você não servia. Uhum. Se você tivesse qualquer outro problema qualquer, ele deixava você para a atividade fim da família. E muitos deles até não queriam servir, porque era serviço militar por muito tempo, era coisa desagradável. Servia porque era obrigado. Alguns falavam, minha mãe está doente e tal, tem que ajudar ela. E o capitão disse, é um a menos para sua mãe cuidar, então você vai servir. Meu pai lá na roça, lá tem que ajudar ele, tem que trabalhar, não sei o que lá, assim. E acha, mas você, se você estando fora, você é uma despesa a menos para ele. Então eles inventavam, assim. Aí para mim o capitão disse, você está num município isento, se você quiser, eu posso colocar você no contingente. Aí eu pensei, perguntei assim, o que o senhor acha? Porque eu estava disposto a ir e a não ir. Eu estava naquela indecisão. Aí eu disse, se eu fosse você, eu iria, porque o exército ele coloca muita coisa boa na gente, em termos de postura, em disciplina. Então me coloca aí. Aí eu fui, aí fiquei um ano no exército também. Aí quando eu voltei do exército, eu pensei assim comigo, eu nasci na roça, conheço a atividade da roça, agora eu quero fazer tudo que uma pessoa da roça faz. Porque eu quero sentir na pele o que o cidadão, o ser humano na roça, como que ele vive na roça. Aí eu pensei, vou fazer tudo que um cidadão da roça, porque eu saí com criança e voltei com 19 anos. Uhum. Então você, vamos dizer, queria ter aquela vivência que você deixou de ter. Deixei de ter. Naquele tempo. Eu tive um pouco de tempo, mas no intervalo, nos fins de semana, uma vez por mês, uma vez por ano. Não era dia. Eu queria a rotina da roça, porque eu queria sentir o universo da mente da pessoa da roça. Aí o que eu fui fazer? Eu fiz todo o serviço de roça, entre arar de enxadão, que era um serviço bruto, cortar semente de capim-gordura. Mas onde você fez isso? Que local? Ali no Nogueira, no Sapé Mirim. Mas era terra de quem? Do seu pai? É, a terra do meu pai também. E ali, como existia esse negócio de trocar dia, agitório, você trabalhava com a pessoa, ganhar dinheiro, trabalhava troco de dia, todas as pessoas precisavam de mão de obra. Uhum. E a mão de obra, para um lugar só, uma pessoa não tinha todas elas, então você fazia uma troca. O dia vai capinar a roça lá, eu vou trabalhar para você, depois você vai trabalhar para mim. Eu não envolvia dinheiro, não envolvia nada, era um escambo de trabalho. Sabe? E você foi morar em casa de quem? Não, porque fui morar com meu pai daí. Ah, você estava morando? Eu voltei dos 19 anos, fui morar com meu pai. Morar com seu pai, então. Aí eu engrenei na roça. Ah, tá. Aí o meu pai ainda falava que ele tinha aquela coisa, ele não precisava da nossa ajuda, porque ele tinha sobrevivência, subsistência, tudo. Mas se a gente trabalhava fora, que não fosse para ele, que a gente ganhasse o dia, se fosse para trocar dia, você recebia, ele recebia o serviço seu. Se você trabalhasse por dinheiro, que a pessoa às vezes não tem outra coisa, não pode trabalhar, pagava o dia, você dava uma porcentagem para ele. E ele não abria mão. A comida que vocês comem, vocês pagam para mim. Não que fosse sacrifício para a gente, era algo justo, honesto e correto. Aí eu comecei a fazer serviço. Em casa, para nós, não fazia serviço com cortar semente, porque as nossas pastagens eram boas. Capina roça, arado de chadão, a gente fazia. Roça passo, a gente fazia em casa, mas fazia para outras pessoas também. Então, nessa troca de dia, eu comecei a sentir o que é trabalhar na roça. E trabalhar e... Para você ter uma ideia, eu conseguia abrir conta no banco, trabalhando na roça, usar talão de cheque, pagava conta equivalente a R$3 no dia, eu pagava com cheque, porque eu consegui manobrar tudo isso aí. Aí, vivendo na roça, eu pensei assim, a lavoura de fumo, porque eu tinha um amigo meu, pai do meu amigo Sebastião, que viveu no seminário comigo, ele plantava muito fumo. Aí ele fazia canteiro de fumo, eu acho que eu vou inventar de fazer fumo, porque eu participava na roça, você participava de destala de fumo, que era à noite, você juntava a turma para contar a história, para destalar fumo, fazia um mutirão. E lá o fumo, a gente tinha contato com ele, sabia que o de fumo também era uma coisa que dava dinheiro. Mas eu não estava pensando em dinheiro, eu queria sentir o ser humano produzindo aquilo. Aí eu pensei assim, eu vou conversar lá com o Zé Miguel.
Aí ele me deu, não sei exatamente se é 100 ou 200 mudas de fumo que ele tinha canteiro. Aí eu achei um lugar no terreno do meu pai lá e resolvi plantar. Eu mesmo plantar. Aí pensei, eu não vou depender de nada do que já está feito. Eu quero ver se eu consigo fazer. Primeira coisa, um ganchumeiro lá daquele lugar que quando você vai trabalhar na roça, aquele que dá calo no dedo lá, sabe? Gancho uma da grossura do dedo assim, que pra você arrancar tem que é dureza. E o fumo, eu pesquisando, porque eu pesquisei como que era a melhor forma de plantar. Pesquisou em livro, ou assuntando com o povo? Com o povo. Uhum. O povo. Não tinha literatura sobre fumo, não tinha nada. Uhum. Aí eu vi que você tem que plantar ele no meio do mato. Você não pode plantar ele num lugar capinado. Ele não desenvolve. Tem que ser no meio do mato, porque ali está o ambiente da umidade, sombrio, sombreamento. Tudo. Ali a raiz do fumo vai desenvolver, porque a raiz do fumo ela é uma raiz principal e muitas raízes fininhas, né? Se você planta num lugar aberto, a raiz não tem condição de crescer. E a raiz não crescer não desenvolve o pé. Então as plantas em volta representavam uma proteção do sol forte. É, proteção. Só que essa proteção em volta, a muda você plantava primeiro que ela já ficava deitada, não ficava em pé. Que era mole, amolecia, era um talo mole, você plantava e ficava deitada. Aí, quando ela pegava, ela levantava. Ah, quando você transplanta, a muda, ela fica deitada. No primeiro dia ela deita, é. Não, ela fica deitada, porque murcha, sabe? Murcha. Fica murcha, não morre, mas murcha. Aí depois, quando ela brota e cresce, crescer um pouquinho, você já faz uma coroa em volta dela. Você plantava no meio do mato, aí já faz a coroa. À medida que vai desenvolvendo, você vai aumentando a coroa. Até no ponto em que ela já cobre, as folhas cobrem a terra, aí você já pode estar limpando tudo. Então, deixa eu ver se eu entendi, seu Tino. Você pegou o guancho mau ali, você abriu um pedacinho, um metro mais ou menos, assim, limpou, para ali você colocar a cova? Um metro não, um palmo. Um palmo? Um palmo no guancho meio, faz o buraquinho lá, põe a cova no meio. Mas você arrancou com o enxadão? Isso aí não? É, tem que ser com o enxadão, né? É. Você abre lá um enxadão, cavoca lá, põe a muda e deixa. Uhum. E a ganchuma lá, na dela. Entendi. Aí a planta cresceu, você já começa. Aí você vai faz uma coroa de... Era um palmo, em dois palmos em volta, você capina. Capina com a enxadinha ali. Com a enxadinha. É. E vai até chegar o momento em que o ganchuma acabou e você tá só com fungo. Aí você vai acompanhando, capinando de vez em quando um pouquinho. Aí quando atinge a... Tudo vivência com as pessoas. Atingiu a altura ideal, quando começa a querer soltar a flor, é hora de cortar a ponta. Eu falo cortar a ponta, antigamente falava cortar a ponta, ninguém entendia o que era. Tá na hora de capar. Capar? Capar. Tá na hora de capar o fumar. O que é capar? Você cortar a ponta. Quando você faz isso, é mais ou menos similar a como você faz com um porco quando você vai fazer ceva. Porque nem um porco não engorda se você colocar ele sem castrar num chiqueiro. Ele não engorda, ele não desenvolve. Então você canaliza a força que você quer do indivíduo, da planta, para aquilo que você quer. Aí, à medida que você corta a ponta do fumo, ele vai desenvolver a folha. A folha desenvolve mais e como a planta busca a sobrevivência, ela começa a soltar brotinho no pé da folha. Então a folha começa a crescer mais, começa a sair brotão lá. Aí depois de umas 3 semanas, às vezes, isso, você já pode ir lá, você tem que desoiar daí, tirar o olho. Porque se fala o olho na folha, tem que desoiar, então era desoia. Tirava tudo e deixava só a folha. Para a folha crescer. A folha crescer. Aliás, ela já estava crescida, ela tinha que granar. Porque à medida que você tira a força que está conduzindo para desenvolver, ela vai avançar o estágio da folha. Que embaixo ela começa a secar, amarelar a secar. A de cima começa a granar. As outras começam a crescer. Então é a folha grande, a folha velha, a folha média, a folha nova. Aí a de baixo começa a definhar, a amarelar. A do meio começa a engordar, né, a ficar granada. Uhum. E a de cima a crescer. Aí a colheita do fumo em si teria 3 ou 4 fases de colheita. Mas eu fiz tudo uma só. Uhum. Porque eu não queria assim, um fumo especial, aquela coisa como de supra-sumo da produção de fumo. Eu queria produzir fumo para saber como é que era. E não tinha intenção de vender também. Tanto eu queria ter experiência. Tanto que não vendi, está aqui. Está aqui um. Tá aí até dela. Hoje esse fumo. É o que sobrou dela. Isso aqui, para ter uma ideia, isso aqui deve ter de 30 a 35 anos, esse fumo aqui. Uhum. Do tempo que eu terminei. Sei. É, e tá. Você pode perceber o aroma, o cheiro dele, continua. Praticamente o de antigamente ainda. Uhum. Aí dessa forma eu fui fazendo um geral, um misturado,
com o fumo de baixo, que é o chamado o bacheiro, que é as folhas de baixo, que é amarela primeiro. Que deve ser as mais fortes. Não, na verdade são as piores. As piores? As piores. É. Porque ela desenvolveu mais rápido e também ela perdeu logo as características dela, sabe? Ela murchar no pé e amarelar no pé é diferente de você amarelar no andaime. Uhum. É. Então eu já peguei o bacheiro, misturei com fumo de ponta e as ponteiras também, que é a de cima, né? Eu misturei tudo. Aí depois de fazer a desova, de granar, porque a grana do fumo, se tira a folha, qual que é o momento de colher, o momento ideal? Quando você pega a folha e se aperta, ela não dobra, ela quebra. Ela está tá desenvolvida, já que você não consegue dobrar ela sem que ela quebre. Faz. Aí eu fiz o normal, colhi, fiz um andaime na beira da casa, porque quando a gente mudou para onde a família tem hoje a propriedade, a casa era uma casa de pau a pique com coluna de tijolo. Aí na beira do telhado eu coloquei, fiz um andaime de fumo, que era pouca coisa. Você vê pela quantidade que produzia, o dobro disso aqui, um andaime assim de uns 4 metros quadrados na parede, que suportava as folhas, né? E o andaime do fumo é diferente do andaime de feijão, porque a folha tem que ficar intercalada, você põe uma de frente com a outra, não pode, no máximo duas folhas juntas para não embolorar, ela tem que secar numa condição lá que é diferente. O feijão você pode atuchar e cobrir, fumo não. Aí eu fiz o andaime. Tem que arejar, né? Mas... arejar. Fiz o andaime. Aí a distala, não fiz aquela distala convencional que você convida os amigos para distalar fumo, que serve o café com biscoito depois, que tem a história. Nós fizemos em casa mesmo, pouca coisa. Com a família mesmo. Com a família mesmo. Aí fiz a distala normal, aí fiz a distala, no dia da distala você faz a coxa, faz o rolo. Aí no dia seguinte comecei a trabalhar já o maquinário, a engenharia de produzir isso aí. Aí quando eu resolvi fazer o bacamarte. Ah, você foi construir as... Eu construí as ferramentas também, que eu queria... A minha intenção era entender tudo, sabe? Uhum. O processo, porque a melhor coisa de você entender a dificuldade, as facilidades, é você fazendo. Uhum. Quer dizer, você pode ouvir histórias e aprender muito, mas você fazendo, você aprende muito mais. Aí eu fiz o... Eu construí primeiro o bacamarte. O bacamarte é... aquela ferramenta que tem uma rosca encravada na ponta dela, em que você tem três ou quatro cortes, depende da espessura do fumo que você quer, aí você vai unir as coxas em uma coxa só. É como se fossem os fios de uma corda. Você vai unindo eles numa só. A princípio ele fica grosso, ele fica 5 a 10 centímetros, às vezes até de grossura. À medida que você vai virando, ele vai encolhendo, vai prensando e vai ficando compactado. Aí eu me lembro que eu estava fazendo esse bacamarte, eu cortei um pedaço de capixinguí. Capixinguí é uma madeira, ela é boa de cortar, macia, leve. E eu estava usando ela verde um pouco pesada. E comecei a cortar, porque eu conhecia a ferramenta vendo nas pessoas que já tinham. Aí só que eu não olhava para o detalhe, eu via a ferramenta é assim, que é um... O tronco, tem o cambito e tem a parte que onde entra a coxa. A ferramenta para mim era isso. Só que o detalhe eu não prestava atenção. Aí comecei a cortar, a fazer lá e eu lembro que meu pai estava perto. Meu pai olhando assim para mim, olhando a ferramenta. Parecia que ele estava destrinchando na ideia dele como que ia funcionar aquilo. Ele falou para mim assim, ah, isso aí está errado. Eu, a princípio, a primeira reação me chamava, errado como? Ele está igual aos outros. Esse jeito que você está fazendo vai desmanchar o fumo. A coxa foi feita, você vai desfazer a coxa do fumo. Aí realmente foi aquilo lá. Aí eu peguei, cortei e fiz outra ferramenta. Aí fiz ao contrário do que eu fazia. Aí fiz a coxa. Aí depois da coxa ela vai para a cambota, que é o lugar que você vai virando o fumo. Você passa de um rolo para o outro, porque depois que você enrolou, você tem um certo prazo, você tem que transferir ela para a parte que está embaixo do rolo. Ela passa, não, ela passa por cima do outro, então fica invertendo. De baixo vai para cima, de cima vai para baixo. Isso aí é até um certo passo de maturação do fumo. Aí eu fiz tudo isso aí e o que sobrou foi esse fumo aqui. Mas eu fiz não com intuito. Fumo era caro, mas eu não pensava no dinheiro. Aliás, eu nunca pensei em si de... O dinheiro tem que correr atrás da gente, não a gente correr atrás dele. E esse fumo é o que você fez naquela época e você nunca fumou? Nunca fumei. Nunca fumou? Não.
E nem desse para experimentar aquele sabor tinha, não? Não, mas experimentar, ó, é como você toma uma cachaça, você não é beber, mas você toma uma cachaçinha. Degusta, né? Degusta. Então eu já degustei o fumo. Mas... tossiu um pouquinho, foi. É uma coisa que não dá prazer botar fumaça para dentro, mas pô, esse produto aqui que todo mundo consome, por que será que eles consomem isso? Vamos ver também, né? Uhum. É uma degustada só. E por que você guardou todos esses anos, 30 e tantos anos? Né? Olha, na realidade, Chico, não é porque eu guardei. Eu esqueci dele. Ah, você esqueceu? Ele ficou esquecido. Na casa dos seus pais? Não, não na casa, porque eu tava construindo um barraco lá e guardei tudo quanto é tranqueira lá dentro. Fui levando, coloquei lá dentro. Aí um dia desse eu olhando, eu falei, puxa vida, esse fumo tá aqui. Eu não sabia que tava lá. Porque eu simplesmente podia pegar e doar para as pessoas que fumam, ou vender para as pessoas que fumam. Eu esqueci dele. E eu achei por acaso lá, dentro do barraco lá. É, mas você guardou, você não se desfez dele, né? É, eu guardei, ficou lá e esqueci. Porque se eu lembrasse dele, poxa, ah, eu tenho fumo lá, acho que eu vou dar para alguém. Porque as pessoas não gostam disso aí. Ou então, vou vender esse fumo, porque tem gente que compra. Você vai no mercado lá em São José, por exemplo, tem fumo de São Francisco, tem fumo do Ceará, de Arapiraca, tem de vários lugares, né? E esse aí é um fumo que não tem identidade. É. Então, quer dizer, é um fumo diferente, isso aí seria fumo orgânico, não foi produto químico nenhum para elaborar ele, apesar de ser pura química, né? O tabaco, mas não foi usado nenhum defensivo agrícola nele. Uhum. Mas tá com você, né? Você podia ter, a partir do momento que você reencontrou, né? Você podia ter dado para alguém. Eu vou dar um destino para ele. Ah, você vai dar um destino? Vou ter que dar um destino. Você já sabe qual é, não sabe aí? Olha, tem um cidadão no asilo aqui que diz que ele fuma muito, ele está internado no asilo. Uhum. E é de que fuma, então acho que uma parte já vai para ele. Já vai para ele. Eu vou indicar para levar para ele. Uhum. Aí o resto é que os fumantes que gostam da situação. Vai aparecendo, você vai dando. Tá aí, vai ter uma cortesia, um souvenir da história também. Nós estamos falando de cigarro, né? Já lembrei de saúde. Como que é a sua saúde, Saturnino? Você tem algum cuidado? Olha, eu não sei se porque... Na realidade, uma parte da história minha mãe disse que eu mamei até os 2 anos. E isso, eu acho que a razão de eu ter muita saúde foi isso. Tanto que hoje eu conservo os meus dentes. Uhum. A minha família, acho que se tiver da turma toda, acho que um ou dois que tem os dentes próprios. O resto é tudo dentadura. Eu nunca tive nenhuma doença, assim, que afetasse o meu organismo de forma, assim, invasiva. Tenho sim questão de acidente de trabalho, de esforço, uhum, coisa ou outra. Mas em termos de saúde, eu uma vez eu tive uma certa rinite, mas que é controlado também, mas eu nunca tive internado por questão de saúde. E também a minha alimentação, eu fujo muito dessa parte dos embutidos, enlatados, tá? As bebidas, assim. Eu sou mais ligado numa cerveja também, não é a cerveja do milho, a cerveja malte, não é de beber compulsivamente. Eu levo uma vida assim, digamos assim, equilibrada. Uhum. Não dispenso a gordura de porco, toicinho, churrasco gordo, não dispenso, mas também não exagero. É uma vida que eu acho assim, que se levar com equilíbrio, o organismo é uma máquina perfeita. Se você não desajustar ele dá conta do resto. Mas você leva essa vida porque você segue o que o seu corpo pede ou porque você buscou informação e você sabe que isso é melhor? Foi por experiência, porque eu já como disse, falei para você de questão dos embutidos, eu consumia os presuntos e apresuntados da vida e eu percebia que não fazia, não apetecia. Ah, o corpo falou então? O corpo fala, e se a gente tiver disposto a escutar ele, às vezes a gente não escuta, a gente fica surdo e não dá a mínima, vou pela vontade, pelo ímpeto, pelo impulso, e aí a resposta é um câncer aqui, é um negócio ali, a resposta vem. Tem que ser equilibrado em todos os sentidos, né? Porque acho que a paz vem do equilíbrio, não vem da inércia. Uhum. Se tiver um contrapeso maior, não tem paz. Ô, Saturnino, na verdade a gente já fez um vídeo aqui, essa conversa sua aqui, já teve começo, meio e fim. Já tá legal. Você quer falar alguma coisa? Você quer contar alguma coisa? Eu tinha imaginado, talvez, a gente andar por aqui pra você falar, no tempo do meu avô era assim, tinha assado. Você tá à vontade de fazer isso? Ó, Chico, fica a seu critério. É. Tem aqui muita coisa modificou aqui, mas mantém ainda aquele ar, aquele clima de, como eu disse pra você,
entre avô e neto, o ambiente agradável, gostoso, né? Tanto que eu digo que as pessoas que têm conhecimento, têm a sabedoria, aprendem muita coisa, isso, as coisas simples da roça que não transfere para os outros, ela está, de certa forma, ela está se abstendo de progredir. Porque o progresso em si não pode ir numa direção só. Se você esquecer sua raiz, o seu progresso é fútil, não tem sentido, você não tem satisfação nenhuma, não tem história, não tem nada. E quando você tem essa bagagem e você transfere, você não impõe, mas você convida as pessoas a conviver, a se interessar por isso, o progresso exige, aparece. O progresso não em si, o progresso em termos de material, mas o progresso da mente humana, dos valores, da cultura, sabedoria, e que é um progresso maior do que o que você vê em asfalto, em máquinas, tudo, sabe? E nesse ponto, quando a pessoa se dispõe a transferir, a expor isso, você acaba invocando a memória das pessoas que tiveram uma história parecida, mas que não tem assim, aquela capacidade, aquela disposição de expor e de, digamos, querer manter isso aí. É muito fácil quando a gente está numa atividade antiga, uma atividade de coisas assim que é do seu passado, coisas boas, você está exercendo atividade e uma pessoa chega, nossa, a minha mãe fazia isso, meu avô fazia isso, eu vivi num lugar assim. Aí eu questiono dentro de mim, mas por que se o meu avô fazia, por que eu não continuo fazendo, ou mesmo uma parte do que eu conseguiria? Não preciso fazer tudo o que ele fazia, porque eu não vou conseguir. Mas se eu transferir, digamos assim, vamos falar em coisas de números, se eu transferir 10% do que eu era, eu já estaria contribuindo quase 100% para uma pessoa que não sabe de nada. Então a questão de valores para mim pode valer pouco, mas para aquela pessoa que teve uma história e que já escapou dela, não tem, o fato dela presenciar esse mínimo que eu mostro, eleva a pessoa a transferir, ela se transfere para aquela época lá e ela começa a evocar dentro dela forças que estavam lá escondidas, em que para ela exercer isso aí depois não custa muito, é um estupim. Agora, tem aqueles que já não se importam, mas que já estão desligados, já mudou o foco, aí esses tem que, como diz, aí já é uma terapia que precisa. Então, em nome dessas pessoas aí, eu agradeço você, Saturnino, de ter compartilhado a sua vida, contado essas histórias, né? Mas vamos continuar falando. O Engenho Velho, esse local aqui tem hoje o nome de Engenho Velho. Por quê? No tempo do seu avô, era um engenho aqui, era reconhecido como lugar de que moía cana, o que é? É, na realidade, engenho é uma ferramenta. É uma ferramenta. Que é aquela que está ali atrás, né? Essa aí é o engenho. Engenho Velho porque é o engenho daquele tempo ainda. Daquele tempo. Não é um saudosismo, é um engenho velho, aquela coisa que já é do passado que veio para cá. Não são velhas lembranças, são uma coisa que é velha, que se mantém, que está satisfazendo. Que está viva ainda, né? Cumprindo a função dela com toda a maestria que possível, né? Com toda a eficiência. E aqui era, na realidade, o engenho era uma das atividades, porque aqui se produzia o açúcar mascavo, produzia o melado, rapadura, talhada. Então era coisas, como eu te disse, que o meu avô tinha um armazém, era produzido aqui para vender no armazém. E para o consumo também, a rapadura. E além do engenho, aqui tinha toda a atividade, que é o tratamento do milho, fazer fubá, farinha, fazer quirera, e atividade da pecuária, que se tirava leite, plantava-se milho, plantava-se feijão. Não me lembro de outra lavoura que se plantava, mas tinha tudo isso, era toda atividade assim, que ficava inerente à vida da roça, era feita aqui. E meu pai também, que já era de uma família que fazia justamente isso também, só que de forma talvez uma coisa mais atualizada, mais modernizada. Meu pai também tinha lá na roça, ele tinha lá o moinho dele, ele tinha o monjolo, ele tinha a questão do gado, da pecuária, das tropas, tudo, hein? E a filharada que ajudava a tocar isso. E no caso dele, eu me lembro muito bem que meu avô, ele tinha um contato direto quando ia elaborar essas vinhocas, né, engenho, pilão, essas coisas, eles reuniam, eles faziam. Então eles construíam isso aí. Então nunca ninguém fez sozinho um jogo. Sempre tinha alguém para ajudar a fazer. O moinho nunca tinha alguém que montou sozinho.
Era o pessoal assim, os engenheiros da época, os sábios da época se juntavam e faziam isso.